you alive, can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames I'll rip it up, you just gotta hand me the rock. Fala aí, galera, beleza? Hydraulics fail. Hydraulics aqui, fail. Aqui é o Felipe, hydraulics Felipe, fail. Hydraulics fail. Hydraulics fail. Hydraulics fail. Eu tô aqui com o hydraulics Andréa, fail. Sem Papa Romeo, que é o cachaço. Hydraulics que é fail. Hydraulics fail. Longrina, hydraulics pra fail. Aeroclube de Santa Catarina. Hydraulics fail. Ficou com a aeronave preparadinha aqui, mas logo logo a gente decola. Oil pressure low. Generators on. Eu vou ter que verificarmos com combustível suficiente pra secar até o aeroclube de Santa Catarina. Tem uma reabastecida. Vou tirar até o peso com a aeronave. Hydraulics fail. Eu vou fazer um voo pra hydraulics o fail. Santa Catarina, galera. Por quê? Hydraulics eu atualizei fail. O cenário, hydraulics galera. Fail. Eu quero apresentá-lo a vocês. Hydraulics fail. Mas bom, vamos testar os alarmes aqui. Stall. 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 Hydraulics fail. Hydraulics fail. Hydraulics fail. Hydraulics fail. Hydraulics fail. Oil pressure low. Generators off. Thank you.
Engaging autopilot. Autopilot. No takeoff. Trim. No takeoff. Thank you.
alta, potência alta. Thank you.
Oil pressure low. Oil pressure low. Generators off. Hydraulics fail. Hydraulics fail. Hydraulics fail. Hydraulics fail. Hydraulics fail. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Se gostaram, deixe seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Falou!